difícil. Saca só, saca só. Olha que máquina do caralho. Trabalha aqui. Tudo filmado! Eita, porra! Só eu inventei de filmar, filmou todo mundo, né? Filmou todo mundo. Uma diretora de filmar, eu boto no YouTube, meu velho. Eu tô doido. Mas tu, levantou o óculos assim, queimou, velho. Jogar água, ei!